Fala galera, hoje no Basketball Experience a gente vai ver 5 estratégias de defesa de pick and roll, começando pela mais fácil, a troca. É a mais simples, porque é basicamente só trocar de jogador, o que acontece aqui. A troca tem seus perigos, porque se seu time não for versátil o suficiente na marcação, você cai em situações como essa aqui, onde o pivô marca o perímetro e o armador no garrafão, as chamadas mismatches. Existe uma maneira de evitar a mismatch do garrafão, que é o que acontece aqui, uma terceira troca com o defensor do corner. Porém, seu pivô ainda vai estar marcando o perímetro. Outra forma de abusar de defesas de trocas é passando o bloqueio. Aqui o Gobert finge que vai fazer o bloqueio e parte direto para a cesta, atrasando o tempo de reação da defesa para trocar. Agora a segunda estratégia, que é fechar o garrafão. Que é quando o pivô fica bem distante, contendo a infiltração e o marcador da bola tenta passar pelo bloqueio e voltar o mais rápido possível para a marcação. Um detalhe da jogada é que o pivô já está andando para trás antes mesmo do Chris Paul chegar nele, deixando a infiltração bem complicada. O objetivo desse tipo de defesa é forçar o chute de média distância, que é o mais ineficiente de todos. É uma aposta, você vive com o resultado, independente de qual for. Um problema comum é quando o defensor da bola fica muito para trás, deixando o pivô numa situação complicada. A terceira estratégia se chama Ice. Ela só acontece em uma ocasião, quando acontece um pick and roll na lateral e o bloqueio é para o meio. O jogador marcando a bola, nesse caso, tem que forçar a ida do Rubio para a lateral, não deixando ele usar o bloqueio. Enquanto isso, o pivô cobre a entrada do garrafão. É uma boa jogada para usar contra pivôs que não chutam de média distância, porque bem aqui ele fica livre. Nessa segunda jogada, o Jazz faz o Ice, porém, o Steven Adams muda o bloqueio de lado, o que é uma boa saída. O que já leva a gente para a troca tardia, onde o marcador vai forçar o bloqueio, pressionar a bola e só então vai trocar para o pivô adversário. É importante que o marcador da bola induza o armador a driblar com a mão esquerda e o resto do time ajudar no rebote depois. Uma maneira de abusar de trocas tardias é atrair o pivô e voltar para o perímetro, como o Chris Paul faz aqui, criando um mismatch. E a última estratégia se chama Head, onde o pivô defensor força o armador adversário a ir para fora. Dando tempo suficiente para o marcador da bola retomar a marcação, e assim o pivô volta para o homem dele, passando pela frente do companheiro de equipe. Aqui é um bom exemplo de leitura de jogo, onde o Ariza faz um bloqueio e reconhece o adversário fazendo head. Então ele vai para o bloqueio de novo, só que dessa vez ele passa direto para a cesta, ele pula o bloqueio, ficando livre para o garrafão.
Sabendo disso, o Rockets utiliza a mesma estratégia de novo, só que dessa vez com o jogador mais capaz de infiltrar. Esse foi o vídeo de hoje, se inscreva no canal, deixe um comentário e até a próxima.